Oi, eu sou Diniz Vieira. Nesta noite eu te convido a dormir ouvindo esta oração infalível, oração que nunca falha, para pedir que Deus possa resolver todo e qualquer caso difícil ou complicado. Simplesmente escute esta oração com toda a fé em seu coração. E eu tenho certeza que um milagre vai acontecer em sua vida. Neste momento, feche os seus olhos. Respire profundamente, enquanto você começa a pensar na sua situação complicada e difícil. Fale com Deus neste momento. Abra o seu coração, apresentando a Deus o seu problema e peça que Ele possa operar o impossível em sua vida. Agora que o seu pedido foi entregue, medite nestas palavras enquanto o som chega e apenas espere que uma solução finalmente lhe será apresentada. Meu Senhor Deus, Rei da minha vida, Rei de todo este universo, muitas são as dificuldades que aparecem na minha vida. Mas mesmo diante de todas as dificuldades, eu sempre me recordo que Tu és o meu escudo. Tu és Deus, a minha rocha. Tu és o meu Salvador. Em Ti, Deus, eu tenho o meu eterno descanso. E em Teu colo eu posso colocar todos os meus fardos. Nesta noite, Senhor Deus, eu peço que escute e resolva a minha situação difícil e complicada. Eu quero sentir a Tua proteção. Eu quero sentir o Seu amor ao Seu lado nesta noite. E por isso eu sei que eu posso dormir bem. Eu posso dormir e descansar. Porque eu sei que tudo aquilo que está afetando a minha vida há de se resolver. Meu Senhor Deus, venha até a minha casa nesta noite e neutralize todo o mal. Neutralize todas as dificuldades, todas as situações e coisas difíceis que estão perturbando a minha mente, o meu coração e a minha alma. Vem, Senhor Deus, e me ajude com a Sua fonte de verdade a finalmente acordar amanhã, confiando, sabendo que todas as situações já estão sendo cuidadas pelos Teus anjos. Ilumine, Deus, todos os meus pensamentos nessa noite, me dando a clareza necessária para que eu tome as ações inspiradas que hão de resolver estes problemas. Seja minha força, Senhor, nestes momentos difíceis. Eu sei que eu posso confiar no Teu poder. O Senhor é o único que pode me conceder as bênçãos que eu preciso. E eu sei que nesta situação, por mais complicada que ela seja, tudo pode ser resolvido para a Tua honra e glória. Tu és Deus, a minha esperança. Tu és Deus, a minha verdadeira alegria. Eu sei que a minha fé pode não ser tão grande, mas eu confio plenamente que o Senhor há de apresentar uma solução. Tudo é possível àquele que crê. E eu creio, Senhor. Nesta noite eu declaro que eu confio plenamente no Seu poder. Eu confio que somente em Ti eu posso encontrar o descanso que eu preciso. Vem em meu resgate, Senhor Deus, nesta noite. Cure cada parte do meu corpo, cure a minha mente, cure a minha alma, cure os meus sentimentos, cure minhas emoções. Cure, Senhor, a minha vida profissional, cure a minha saúde financeira,
cure os meus relacionamentos e cure a todos aqueles que vivem nesta casa. Entre em minha vida, Senhor, com Teu Espírito Santo, e que essa força poderosa possa apagar todas as preocupações da minha mente, aliviar todo o estresse, eliminar toda a fobia, todo o medo, e que finalmente eu possa encontrar a paz. Vem, Senhor Deus, nesta noite, e toque no meu coração, tornando o meu coração cada vez mais forte e capaz de superar qualquer situação. Eu preciso do Teu amor, meu Deus. Eu confio na Tua bondade. Eu confio que a Sua presença há de transformar tudo o que está em desequilíbrio em minha vida. Vem até o meu quarto, Senhor, nesta noite, e transforme toda a realidade em desequilíbrio. Apresente-me, Senhor, a Sua misericórdia, e me permita finalmente solucionar toda e qualquer situação complicada. Às vezes, Senhor, na vida, existem situações que estão testando a nossa fé, a nossa coragem e o nosso desejo de progredir. E por isso, meu Pai Celestial, nesta noite, eu peço que esteja ao meu lado, segurando a minha mão, para que eu não desanime, mesmo diante dos tropeços. Permita-me, Senhor, dormir em paz, dormir feliz, sabendo que a minha vitória finalmente me será concedida. Resolva, Senhor, todas as situações complicadas que se abateram sobre a minha existência. Permita-me compreender e aceitar que existem situações que eu não posso mudar. Mas todos os dias, independente das circunstâncias, eu sei que eu posso entregar estas situações em Suas mãos, pois Tu tens o poder de transformar. O Teu coração amado de Pai pode resolver todas as situações. Eu confio, Senhor, plenamente que o meu futuro está em Suas mãos e que em breve todas essas situações aparentemente impossíveis aos olhos humanos onde encontrar uma saída. Obrigado, Senhor, por realizar todos os meus desejos, por aliviar o meu coração, me mostrar o caminho certo para finalmente encontrar a felicidade. Obrigado, Senhor, por todo o aprendizado que eu estou tendo diante desta situação complicada. Obrigado, Senhor, por me fazer entender que diante das dificuldades, o Senhor sempre dá um jeito de mostrar uma saída. Obrigado, Senhor, por vir até o meu quarto nesta noite e me resgatar da escuridão. Obrigado, Senhor, por se fazer presente em minha vida. Obrigado por Sua presença gloriosa em minha existência. Obrigado por finalmente resolver tudo aquilo que estava afligindo meu coração. Eu te amo, meu Senhor Deus. E eu peço que permita que, além do Teu Espírito Santo, o Seu Filho Jesus, o meu amado Senhor e Salvador, o meu advogado, possa vir até o meu quarto nesta noite e me fazer companhia. Vem, Senhor Jesus, e esteja comigo, segurando em minha mão. Vem com o Teu sangue misericordioso, meu Senhor, e lave todos os cômodos desta casa. Retire todos os medos, todas as aflições, todas as dúvidas. Retire, Senhor, com o Teu sangue misericordioso, todos os pensamentos que me fazem perder a fé e desanimar. Esteja, Senhor Jesus, segurando a minha mão nesta noite, me fazendo confiar plenamente que o impossível, o milagre que eu preciso, vai chegar para mim em breve. Eu deixo toda a minha vida em Suas mãos. Eu deixo todo o meu passado em Suas mãos. Eu deixo o meu futuro em Suas mãos porque eu sei que do Seu coração amoroso, apenas bons frutos podem ser produzidos. Eu entrego minha vida inteira e eu agradeço desde este momento porque eu sei que
tudo está sendo resolvido. Eu sei que este é um privilégio magnífico dormir ao seu lado. Eu sei que nesta noite, dormindo, meu clamor está sendo ouvido. E quando eu acordar, tudo será diferente. A dor será transformada em alegria. O medo será transformado em confiança. E os casos difíceis serão transformados em solução. Vem, Senhor, com a sua luz poderosa e toca a minha vida, a vida da minha família. Abre as portas da prosperidade, abre as portas da saúde, abre as portas da felicidade. Eu sei, meu Senhor Jesus, que nesta noite eu durmo com o Senhor segurando a minha mão, com o Teu Espírito Santo trazendo a luz para clarear toda a escuridão que se abateu sobre a minha mente. E eu sei que Deus, com a sua mão poderosa, estará produzindo o impossível em minha vida. Eu confio plenamente que tudo está solucionado, tudo está sendo equilibrado. Muito obrigado por uma vida feliz, muito obrigado por essa alegria, muito obrigado por me fazer confiar cada vez mais. Muito obrigado por me apresentar uma solução impossível. Eu sei, meu Senhor Deus, que o seu amor e o seu poder nunca falham. Dormindo, eu me preencho de fé absoluta. E eu sei que este é só o começo de um novo relacionamento, cada vez mais confiando que, com Deus ao meu lado, com Jesus segurando a minha mão e com o Espírito Santo sendo o meu farol, toda a minha vida será transformada de hoje em diante. Que assim se cumpra. Amém. Meu Senhor Deus, Rei da minha vida, Rei de todo este universo, muitas são as dificuldades que aparecem na minha vida, mas mesmo diante de todas as dificuldades, eu sempre me recordo que Tu és o meu escudo, Tu és Deus a minha rocha, Tu és o meu Salvador. Em Ti, Deus, eu tenho meu eterno descanso, e em Teu colo eu posso colocar todos os meus fardos. Nesta noite, Senhor Deus, eu peço que escute e resolva a minha situação difícil e complicada. Eu quero sentir a Tua proteção, eu quero sentir o Seu amor ao Seu lado nesta noite. E por isso eu sei que eu posso dormir bem, eu posso dormir e descansar, porque eu sei que tudo aquilo que está afetando a minha vida há de se resolver. Meu Senhor Deus, venha até a minha casa nesta noite e neutralize todo o mal. Neutralize todas as dificuldades, todas as situações e coisas difíceis que estão perturbando a minha mente, o meu coração e a minha alma. Vem, Senhor Deus, e me ajude com a sua fonte de verdade a finalmente acordar amanhã, confiando, sabendo que todas as situações já estão sendo cuidadas pelos Teus anjos. Ilumine, Deus, todos os meus pensamentos nessa noite, me dando a clareza necessária para que eu tome as ações inspiradas que hão de resolver estes problemas. Seja minha força, Senhor, nestes momentos difíceis. Eu sei que eu posso confiar no Teu poder. O Senhor é o único que pode me conceder as bênçãos que eu preciso. E eu sei que nesta situação, por mais complicada que ela seja, tudo pode ser resolvido para a Tua honra e glória. Tu és Deus a minha esperança. Tu és Deus a minha verdadeira alegria. Eu sei que a minha fé pode não ser tão grande, mas eu confio plenamente que o Senhor há de apresentar uma solução. Tudo é possível àquele que crê. E eu creio, Senhor. Nesta noite eu declaro que eu confio plenamente no Seu poder.
Eu confio que somente em Ti eu posso encontrar o descanso que eu preciso. Vem em meu resgate, Senhor Deus, nesta noite. Cure cada parte do meu corpo. Cure a minha mente, cure a minha alma. Cure os meus sentimentos, cure minhas emoções. Cure, Senhor, a minha vida profissional. Cure a minha saúde financeira. Cure os meus relacionamentos. E cure a todos aqueles que vivem nesta casa. Entre em minha vida, Senhor, com Teu Espírito Santo. E que essa força poderosa possa apagar todas as preocupações da minha mente, aliviar todo o estresse, eliminar toda a fobia, todo o medo, e que finalmente eu possa encontrar a paz. Vem, Senhor Deus, nesta noite, e toque no meu coração, tornando o meu coração cada vez mais forte e capaz de superar qualquer situação. Eu preciso do Teu amor, meu Deus. Eu confio na Tua bondade. Eu confio que a Sua presença há de transformar tudo o que está em desequilíbrio em minha vida. Venha até o meu quarto, Senhor, nesta noite, e transforme toda a realidade em desequilíbrio. Apresente-me, Senhor, a Sua misericórdia. E me permita finalmente solucionar toda e qualquer situação complicada. Às vezes, Senhor, na vida, existem situações que estão testando a nossa fé, a nossa coragem e o nosso desejo de progredir. E por isso, meu Pai Celestial, nesta noite, eu peço que esteja ao meu lado, segurando a minha mão, para que eu não desanime, mesmo diante dos tropeços. Permita-me, Senhor, dormir em paz, dormir feliz, sabendo que a minha vitória finalmente me será concedida. Resolva, Senhor, todas as situações complicadas que se abateram sobre a minha existência. Permita-me compreender e aceitar que existem situações que eu não posso mudar. Mas todos os dias, independente das circunstâncias, eu sei que eu posso entregar estas situações em Suas mãos, pois Tu tens o poder de transformar. O Teu coração amado de Pai pode resolver todas as situações. Eu confio, Senhor, plenamente que o meu futuro está em Suas mãos e que em breve todas essas situações aparentemente impossíveis aos olhos humanos onde encontrar uma saída. Obrigado, Senhor, por realizar todos os meus desejos, por aliviar o meu coração, me mostrar o caminho certo para finalmente encontrar a felicidade. Obrigado, Senhor, por todo o aprendizado que eu estou tendo diante desta situação complicada. Obrigado, Senhor, por me fazer entender que diante das dificuldades, o Senhor sempre dá um jeito de mostrar uma saída. Obrigado, Senhor, por vir até o meu quarto nesta noite e me resgatar da escuridão. Obrigado, Senhor, por se fazer presente em minha vida. Obrigado por Sua presença gloriosa em minha existência. Obrigado por finalmente resolver tudo aquilo que estava afligindo meu coração. Eu te amo, meu Senhor Deus. E eu peço que permita que, além do Teu Espírito Santo, o Seu Filho Jesus, meu amado Senhor e Salvador, o meu advogado, possa vir até o meu quarto nesta noite e me fazer companhia. Vem, Senhor Jesus, e esteja comigo, segurando em minha mão. Vem com o Teu sangue misericordioso, meu Senhor, e lave todos os cômodos desta casa. Retire todos os medos, todas as aflições, todas as dúvidas. Retire, Senhor, com o Teu sangue misericordioso, todos os pensamentos que me fazem perder a fé e desanimar. Esteja, Senhor Jesus, segurando a minha mão nesta noite, me fazendo confiar plenamente que o impossível, o milagre que eu preciso, vai chegar para mim em breve.
Eu deixo toda a minha vida em Suas mãos. Eu deixo todo o meu passado em Suas mãos. Eu deixo o meu futuro em Suas mãos porque eu sei que do Seu coração amoroso, apenas bons frutos podem ser produzidos. Eu entrego minha vida inteira e eu agradeço desde este momento, porque eu sei que tudo está sendo resolvido. Eu sei que este é um privilégio magnífico dormir ao Seu lado. Eu sei que nesta noite, dormindo, meu clamor está sendo ouvido. E quando eu acordar, tudo será diferente. A dor será transformada em alegria. O medo será transformado em confiança. E os casos difíceis serão transformados em solução. Vem, Senhor, com a Sua luz poderosa e toca a minha vida, a vida da minha família. Abre as portas da prosperidade, abre as portas da saúde, abre as portas da felicidade. Eu sei, meu Senhor Jesus, que nesta noite eu durmo com o Senhor segurando a minha mão, com o Teu Espírito Santo trazendo a luz para clarear toda a escuridão que se abateu sobre a minha mente. E eu sei que Deus, com a Sua mão poderosa, estará produzindo o impossível em minha vida. Eu confio plenamente que tudo está solucionado, tudo está sendo equilibrado. Muito obrigado por uma vida feliz, muito obrigado por essa alegria, muito obrigado por me fazer confiar cada vez mais, muito obrigado por me apresentar uma solução impossível. Eu sei, meu Senhor Deus, que o Seu amor e o Seu poder nunca falham. Dormindo, eu me preencho de fé absoluta e eu sei que este é só o começo de um novo relacionamento, cada vez mais confiando que, com Deus ao meu lado, com Jesus segurando a minha mão e com o Espírito Santo sendo o meu farol, toda a minha vida será transformada de hoje em diante. Que assim se cumpra. Amém. Meu Senhor Deus, Rei da minha vida, Rei de todo este universo, muitas são as dificuldades que aparecem na minha vida, mas mesmo diante de todas as dificuldades, eu sempre me recordo que Tu és o meu escudo, Tu és Deus a minha rocha, Tu és o meu Salvador. Em Ti, Deus, eu tenho meu eterno descanso, e em Teu colo eu posso colocar todos os meus fardos. Nesta noite, Senhor Deus, eu peço que escute e resolva a minha situação difícil e complicada. Eu quero sentir a Tua proteção, eu quero sentir o Seu amor ao Seu lado nesta noite. E por isso eu sei que eu posso dormir bem, eu posso dormir e descansar, porque eu sei que tudo aquilo que está afetando a minha vida há de se resolver. Meu Senhor Deus, venha até a minha casa nesta noite e neutralize todo o mal, neutralize todas as dificuldades, todas as situações e coisas difíceis que estão perturbando a minha mente, o meu coração e a minha alma. Vem, Senhor Deus, e me ajude com a Sua fonte de verdade a finalmente acordar amanhã, confiando, sabendo que todas as situações já estão sendo cuidadas pelos Teus anjos. Ilumine, Deus, todos os meus pensamentos nesta noite, me dando a clareza necessária para que eu tome as ações inspiradas que hão de resolver estes problemas. Seja minha força, Senhor, nestes momentos difíceis. Eu sei que eu posso confiar no Teu poder. O Senhor é o único que pode me conceder as bênçãos que eu preciso. E eu sei que nesta situação, por mais complicada que ela seja, tudo pode ser resolvido para a Tua honra e glória. Tu és Deus a minha esperança. Tu és Deus a minha verdadeira alegria.
Eu sei que a minha fé pode não ser tão grande, mas eu confio plenamente que o Senhor há de apresentar uma solução. Tudo é possível àquele que crê. E eu creio, Senhor. Nesta noite eu declaro que eu confio plenamente no Seu poder. Eu confio que somente em Ti eu posso encontrar o descanso que eu preciso. Vem em meu resgate, Senhor Deus, nesta noite. Cure cada parte do meu corpo. Cure a minha mente, cure a minha alma. Cure os meus sentimentos, cure minhas emoções. Cure, Senhor, a minha vida profissional. Cure a minha saúde financeira. Cure os meus relacionamentos. E cure a todos aqueles que vivem nesta casa. Entre em minha vida, Senhor, com Teu Espírito Santo. E que essa força poderosa possa apagar todas as preocupações da minha mente, aliviar todo o estresse, eliminar toda a fobia, todo o medo, e que finalmente eu possa encontrar a paz. Vem, Senhor Deus, nesta noite, e toque no meu coração, tornando o meu coração cada vez mais forte e capaz de superar qualquer situação. Preciso do Teu amor, meu Deus. Eu confio na Tua bondade. Eu confio que a Sua presença há de transformar tudo o que está em desequilíbrio em minha vida. Venha até o meu quarto, Senhor, nesta noite, e transforme toda a realidade em desequilíbrio. Apresente-me, Senhor, a Sua misericórdia. E me permita finalmente solucionar toda e qualquer situação complicada. Às vezes, Senhor, na vida, existem situações que estão testando a nossa fé, a nossa coragem, o nosso desejo de progredir. E por isso, meu Pai Celestial, nesta noite, eu peço que esteja ao meu lado, segurando a minha mão, para que eu não desanime, mesmo diante dos tropeços. Permita-me, Senhor, dormir em paz, dormir feliz, sabendo que a minha vitória finalmente me será concedida. Resolva, Senhor, todas as situações complicadas que se abateram sobre a minha existência. Permita-me compreender e aceitar que existem situações que eu não posso mudar. Mas todos os dias, independente das circunstâncias, eu sei que eu posso entregar estas situações em Suas mãos, pois Tu tens o poder de transformar. O Teu coração amado de Pai pode resolver todas as situações. Eu confio, Senhor, plenamente que o meu futuro está em Suas mãos e que em breve todas essas situações aparentemente impossíveis aos olhos humanos vão de encontrar uma saída. Obrigado, Senhor, por realizar todos os meus desejos, por aliviar o meu coração, me mostrar o caminho certo para finalmente encontrar a felicidade. Obrigado, Senhor, por todo o aprendizado que eu estou tendo diante desta situação complicada. Obrigado, Senhor, por me fazer entender que diante das dificuldades, o Senhor sempre dá um jeito de mostrar uma saída. Obrigado, Senhor, por vir até o meu quarto nesta noite e me resgatar da escuridão. Obrigado, Senhor, por se fazer presente em minha vida. Obrigado por Sua presença gloriosa em minha existência. Obrigado por finalmente resolver tudo aquilo que estava afligindo meu coração. Eu te amo, meu Senhor Deus. E eu peço que permita que, além do Teu Espírito Santo, o Seu Filho Jesus, meu amado Senhor e Salvador, o meu advogado, possa vir até o meu quarto nesta noite e me fazer companhia. Vem, Senhor Jesus, e esteja comigo, segurando em minha mão. Vem com o Teu sangue misericordioso, meu Senhor, e lave todos os cômodos desta casa. Retire todos os medos, todas as aflições, todas as dúvidas.
Retire, Senhor, com teu sangue misericordioso, todos os pensamentos que me fazem perder a fé e desanimar. Esteja, Senhor Jesus, segurando a minha mão nesta noite, me fazendo confiar plenamente que o impossível, o milagre que eu preciso, vai chegar para mim em breve. Eu deixo toda a minha vida em Suas mãos. Eu deixo todo o meu passado em Suas mãos. Eu deixo o meu futuro em Suas mãos, porque eu sei que do Seu coração amoroso, apenas bons frutos podem ser produzidos. Eu entrego minha vida inteira e eu agradeço desde este momento, porque eu sei que tudo está sendo resolvido. Eu sei que este é um privilégio magnífico dormir ao Seu lado. Eu sei que nesta noite, dormindo, meu clamor está sendo ouvido. E quando eu acordar, tudo será diferente. A dor será transformada em alegria. O medo será transformado em confiança. E os casos difíceis serão transformados em solução. Vem, Senhor, com a Sua luz poderosa e toca a minha vida, a vida da minha família. Abre as portas da prosperidade, abre as portas da saúde, abre as portas da felicidade. Eu sei, meu Senhor Jesus, que nesta noite eu durmo com o Senhor segurando a minha mão, com o Teu Espírito Santo trazendo a luz para clarear toda a escuridão que se abateu sobre a minha mente. E eu sei que Deus, com a Sua mão poderosa, estará produzindo o impossível em minha vida. Eu confio plenamente que tudo está solucionado, tudo está sendo equilibrado. Muito obrigado por uma vida feliz, muito obrigado por essa alegria, muito obrigado por me fazer confiar cada vez mais. Muito obrigado por me apresentar uma solução impossível. Eu sei, meu Senhor Deus, que o Seu amor e o Seu poder nunca falham. Dormindo, eu me preencho de fé absoluta. E eu sei que este é só o começo de um novo relacionamento, cada vez mais confiando que, com Deus ao meu lado, com Jesus segurando a minha mão e com o Espírito Santo sendo o meu farol, toda a minha vida será transformada de hoje em diante. Que assim se cumpra. Amém. Meu Senhor Deus, Rei da minha vida, Rei de todo este universo, muitas são as dificuldades que aparecem na minha vida, mas mesmo diante de todas as dificuldades, eu sempre me recordo que Tu és o meu escudo, Tu és Deus a minha rocha, Tu és o meu Salvador. Em Ti, Deus, eu tenho meu eterno descanso, e em Teu colo eu posso colocar todos os meus fardos. Nesta noite, Senhor Deus, eu peço que escute e resolva a minha situação difícil e complicada. Eu quero sentir a Tua proteção, eu quero sentir o Seu amor ao Seu lado nesta noite. E por isso eu sei que eu posso dormir bem, eu posso dormir e descansar, porque eu sei que tudo aquilo que está afetando a minha vida há de se resolver. Meu Senhor Deus, venha até a minha casa nesta noite e neutralize todo o mal. Neutralize todas as dificuldades, todas as situações e coisas difíceis que estão perturbando a minha mente, o meu coração e a minha alma. Vem, Senhor Deus, e me ajude com a Sua fonte de verdade a finalmente acordar amanhã, confiando, sabendo que todas as situações já estão sendo cuidadas pelos Teus anjos. Ilumine, Deus, todos os meus pensamentos nessa noite, me dando a clareza necessária para que eu tome as ações inspiradas que hão de resolver estes problemas. Seja minha força, Senhor, nestes momentos difíceis.
Eu sei que eu posso confiar no teu poder. O Senhor é o único que pode me conceder as bênçãos que eu preciso. E eu sei que nesta situação, por mais complicada que ela seja, tudo pode ser resolvido para a tua honra e glória. Tu és Deus a minha esperança. Tu és Deus a minha verdadeira alegria. Eu sei que a minha fé pode não ser tão grande, mas eu confio plenamente que o Senhor há de apresentar uma solução. Tudo é possível àquele que crê. E eu creio, Senhor. Nesta noite eu declaro que eu confio plenamente no seu poder. Eu confio que somente em ti eu posso encontrar o descanso que eu preciso. Vem em meu resgate, Senhor Deus, nesta noite. Cure cada parte do meu corpo. Cure a minha mente. Cure a minha alma. Cure os meus sentimentos. Cure minhas emoções. Cure, Senhor, a minha vida profissional. Cure a minha saúde financeira. Cure os meus relacionamentos. E cure a todos aqueles que vivem nesta casa. Entre em minha vida, Senhor, com o teu Espírito Santo. E que essa força poderosa possa apagar todas as preocupações da minha mente, aliviar todo o estresse, eliminar toda a fobia, todo o medo, e que finalmente eu possa encontrar a paz. Vem, Senhor Deus, nesta noite, e toque no meu coração, tornando o meu coração cada vez mais forte e capaz de superar qualquer situação. Preciso do teu amor, meu Deus. Eu confio na tua bondade. Eu confio que a sua presença há de transformar tudo o que está em desequilíbrio em minha vida. Venha até o meu quarto, Senhor, nesta noite, e transforme toda a realidade em desequilíbrio. Apresente-me, Senhor, a sua misericórdia. E me permita finalmente solucionar toda e qualquer situação complicada. Às vezes, Senhor, na vida, existem situações que estão testando a nossa fé, a nossa coragem e o nosso desejo de progredir. E por isso, meu Pai Celestial, nesta noite, eu peço que esteja ao meu lado, segurando a minha mão, para que eu não desanime, mesmo diante dos tropeços. Permita-me, Senhor, dormir em paz, dormir feliz, sabendo que a minha vitória finalmente me será concedida. Resolva, Senhor, todas as situações complicadas que se abateram sobre a minha existência. Permita-me compreender e aceitar que existem situações que eu não posso mudar. Mas todos os dias, independente das circunstâncias, eu sei que eu posso entregar estas situações em suas mãos, pois tu tens o poder de transformar. O teu coração amado de Pai pode resolver todas as situações. Eu confio, Senhor, plenamente que o meu futuro está em suas mãos e que em breve todas essas situações aparentemente impossíveis aos olhos humanos de encontrar uma saída. Obrigado, Senhor, por realizar todos os meus desejos, por aliviar o meu coração, me mostrar o caminho certo para finalmente encontrar a felicidade. Obrigado, Senhor, por todo o aprendizado que eu estou tendo diante desta situação complicada. Obrigado, Senhor, por me fazer entender que diante das dificuldades, o Senhor sempre dá um jeito de mostrar uma saída. Obrigado, Senhor, por vir até o meu quarto nesta noite e me resgatar da escuridão. Obrigado, Senhor, por se fazer presente em minha vida. Obrigado por sua presença gloriosa em minha existência. Obrigado por finalmente resolver tudo aquilo que estava afligindo meu coração. Eu te amo, meu Senhor Deus. E eu peço que permita que, além do teu Espírito Santo,
seu filho Jesus, o meu amado Senhor e Salvador, o meu advogado, possa vir até o meu quarto nesta noite e me fazer companhia. Vem, Senhor Jesus, e esteja comigo, segurando em minha mão. Vem com o teu sangue misericordioso, meu Senhor, e lave todos os cômodos desta casa. Retire todos os medos, todas as aflições, todas as dúvidas. Retire, Senhor, com o teu sangue misericordioso, todos os pensamentos que me fazem perder a fé e desanimar. Esteja, Senhor Jesus, segurando minha mão nesta noite, me fazendo confiar plenamente que o impossível, o milagre que eu preciso, vai chegar para mim em breve. Eu deixo toda a minha vida em Suas mãos. Eu deixo todo o meu passado em Suas mãos. Eu deixo o meu futuro em Suas mãos porque eu sei que do Seu coração amoroso, apenas bons frutos podem ser produzidos. Eu entrego minha vida inteira e eu agradeço desde este momento, porque eu sei que tudo está sendo resolvido. Eu sei que este é um privilégio magnífico dormir ao Seu lado. Eu sei que nesta noite, dormindo, meu clamor está sendo ouvido. E quando eu acordar, tudo será diferente. A dor será transformada em alegria. O medo será transformado em confiança. E os casos difíceis serão transformados em solução. Vem, Senhor, com a Sua luz poderosa e toca a minha vida, a vida da minha família. Abre as portas da prosperidade, abre as portas da saúde, abre as portas da felicidade. Eu sei, meu Senhor Jesus, que nesta noite eu durmo com o Senhor segurando a minha mão, com o Teu Espírito Santo trazendo a luz para clarear toda a escuridão que se abateu sobre a minha mente. E eu sei que Deus, com Sua mão poderosa, estará produzindo o impossível em minha vida. Eu confio plenamente que tudo está solucionado, tudo está sendo equilibrado. Muito obrigado por uma vida feliz, muito obrigado por essa alegria, muito obrigado por me fazer confiar cada vez mais, muito obrigado por me apresentar uma solução impossível. Eu sei, meu Senhor Deus, que o Seu amor e o Seu poder nunca falham. Dormindo, eu me preencho de fé absoluta e eu sei que este é só o começo de um novo relacionamento, cada vez mais confiando que, com Deus ao meu lado, com Jesus segurando a minha mão e com o Espírito Santo sendo o meu farol, toda a minha vida será transformada de hoje em diante. Que assim se cumpra. Amém. Meu Senhor Deus, Rei da minha vida, Rei de todo este universo, muitas são as dificuldades que aparecem na minha vida, mas mesmo diante de todas as dificuldades, eu sempre me recordo que Tu és o meu escudo, Tu és Deus a minha rocha, Tu és o meu Salvador. Em Ti, Deus, eu tenho o meu eterno descanso, e em Teu colo eu posso colocar todos os meus fardos. Nesta noite, Senhor Deus, eu peço que escute e resolva a minha situação difícil e complicada. Eu quero sentir a Tua proteção, eu quero sentir o Seu amor ao Seu lado nesta noite, e por isso eu sei que eu posso dormir bem, eu posso dormir e descansar, porque eu sei que tudo aquilo que está afetando a minha vida há de se resolver. Meu Senhor Deus, venha até a minha casa nesta noite e neutralize todo o mal, neutralize todas as dificuldades, todas as situações e coisas difíceis que estão perturbando a minha mente, o meu coração e a minha alma. Vem, Senhor Deus, e me ajude com a Sua fonte de verdade a finalmente acordar amanhã, confiando, sabendo que todas as situações já estão sendo cuidadas pelos Teus anjos.
Ilumine, Deus, todos os meus pensamentos nessa noite, me dando a clareza necessária para que eu tome as ações inspiradas que hão de resolver estes problemas. Seja minha força, Senhor, nestes momentos difíceis. Eu sei que eu posso confiar no Teu poder. O Senhor é o único que pode me conceder as bênçãos que eu preciso. E eu sei que nesta situação, por mais complicada que ela seja, tudo pode ser resolvido para a Tua honra e glória. Tu és Deus a minha esperança. Tu és Deus a minha verdadeira alegria. Eu sei que a minha fé pode não ser tão grande, mas eu confio plenamente que o Senhor há de apresentar uma solução. Tudo é possível àquele que crê. E eu creio, Senhor. Nesta noite eu declaro que eu confio plenamente no Seu poder. Eu confio que somente em Ti eu posso encontrar o descanso que eu preciso. Vem em meu resgate, Senhor Deus, nesta noite. Cure cada parte do meu corpo, cure a minha mente, cure a minha alma, cure os meus sentimentos, cure minhas emoções. Cure, Senhor, a minha vida profissional, cure a minha saúde financeira, cure os meus relacionamentos e cure a todos aqueles que vivem nesta casa. Entre em minha vida, Senhor, com Teu Espírito Santo, e que essa força poderosa possa apagar todas as preocupações da minha mente, aliviar todo o estresse, eliminar toda a fobia, todo o medo, e que finalmente eu possa encontrar a paz. Vem, Senhor Deus, nesta noite, e toque no meu coração, tornando o meu coração cada vez mais forte e capaz de superar qualquer situação. Preciso do Teu amor, meu Deus. Eu confio na Tua bondade. Eu confio que a Sua presença há de transformar tudo o que está em desequilíbrio em minha vida. Venha até o meu quarto, Senhor, nesta noite, e transforme toda a realidade em desequilíbrio. Apresente-me, Senhor, a Sua misericórdia. E me permita finalmente solucionar toda e qualquer situação complicada. Às vezes, Senhor, na vida, existem situações que estão testando a nossa fé, a nossa coragem, o nosso desejo de progredir. E por isso, meu Pai Celestial, nesta noite, eu peço que esteja ao meu lado, segurando a minha mão, para que eu não desanime, mesmo diante dos tropeços. Permita-me, Senhor, dormir em paz, dormir feliz, sabendo que a minha vitória finalmente me será concedida. Resolva, Senhor, todas as situações complicadas que se abateram sobre a minha existência. Permita-me compreender e aceitar que existem situações que eu não posso mudar. Mas todos os dias, independente das circunstâncias, eu sei que eu posso entregar estas situações em Suas mãos, pois Tu tens o poder de transformar. O Teu coração amado de Pai pode resolver todas as situações. Eu confio, Senhor, plenamente que o meu futuro está em Suas mãos, e que em breve todas essas situações aparentemente impossíveis aos olhos humanos de encontrar uma saída. Obrigado, Senhor, por realizar todos os meus desejos, por aliviar o meu coração, me mostrar o caminho certo para finalmente encontrar a felicidade. Obrigado, Senhor, por todo o aprendizado que eu estou tendo diante desta situação complicada. Obrigado, Senhor, por me fazer entender que diante das dificuldades, o Senhor sempre dá um jeito de mostrar uma saída. Obrigado, Senhor, por vir até o meu quarto nesta noite e me resgatar da escuridão.
Obrigado, Senhor, por se fazer presente em minha vida. Obrigado por sua presença gloriosa em minha existência. Obrigado por finalmente resolver tudo aquilo que estava afligindo meu coração. Eu te amo, meu Senhor Deus. E eu peço que permita que, além do Teu Espírito Santo, o Seu Filho Jesus, meu amado Senhor e Salvador, o meu advogado, possa vir até o meu quarto nesta noite e me fazer companhia. Vem, Senhor Jesus, e esteja comigo, segurando em minha mão. Vem com o Teu sangue misericordioso, meu Senhor, e lave todos os cômodos desta casa. Retire todos os medos, todas as aflições, todas as dúvidas. Retire, Senhor, com o Teu sangue misericordioso, todos os pensamentos que me fazem perder a fé e desanimar. Esteja, Senhor Jesus, segurando a minha mão nesta noite, me fazendo confiar plenamente que o impossível, o milagre que eu preciso, vai chegar para mim em breve. Eu deixo toda a minha vida em Suas mãos. Eu deixo todo o meu passado em Suas mãos. Eu deixo o meu futuro em Suas mãos, porque eu sei que do Seu coração amoroso, apenas bons frutos podem ser produzidos. Eu entrego minha vida inteira e eu agradeço desde este momento, porque eu sei que tudo está sendo resolvido. Eu sei que este é um privilégio magnífico dormir ao Seu lado. Eu sei que nesta noite, dormindo, meu clamor está sendo ouvido. E quando eu acordar, tudo será diferente. A dor será transformada em alegria. O medo será transformado em confiança. E os casos difíceis serão transformados em solução. Vem, Senhor, com a Sua luz poderosa e toca a minha vida, a vida da minha família. Abre as portas da prosperidade, abre as portas da saúde, abre as portas da felicidade. Eu sei, meu Senhor Jesus, que nesta noite eu durmo com o Senhor segurando a minha mão, com o Teu Espírito Santo trazendo a luz para clarear toda a escuridão que se abateu sobre a minha mente. E eu sei que Deus, com a Sua mão poderosa, estará produzindo o impossível em minha vida. Eu confio plenamente que tudo está solucionado, tudo está sendo equilibrado. Muito obrigado por uma vida feliz, muito obrigado por essa alegria, muito obrigado por me fazer confiar cada vez mais. Muito obrigado por me apresentar uma solução impossível. Eu sei, meu Senhor Deus, que o Seu amor e o Seu poder nunca falham. Dormindo, eu me preencho de fé absoluta e eu sei que este é só o começo de um novo relacionamento, cada vez mais confiando que, com Deus ao meu lado, com Jesus segurando a minha mão e com o Espírito Santo sendo o meu farol, toda a minha vida será transformada de hoje em diante. Que assim se cumpra. Amém. Resolva, Senhor, todas as situações complicadas que se abateram sobre a minha existência. Permita-me compreender e aceitar que existem situações que eu não posso mudar. Mas todos os dias, independente das circunstâncias, eu sei que eu posso entregar estas situações em Suas mãos, pois Tu tens o poder de transformar. O Teu coração amado de Pai pode resolver todas as situações. Eu confio, Senhor, plenamente que o meu futuro está em Suas mãos e que em breve todas essas situações aparentemente impossíveis aos olhos humanos vão de encontrar uma saída. Obrigado, Senhor, por realizar todos os meus desejos, por aliviar o meu coração, me mostrar o caminho certo para finalmente encontrar a felicidade. Obrigado, Senhor, por todo o aprendizado que eu estou tendo diante desta situação complicada. Obrigado, Senhor, por me fazer entender que diante das dificuldades, o Senhor sempre dá um jeito de mostrar uma saída.
Senhor por vir até o meu quarto nesta noite e me resgatar da escuridão. Obrigado, Senhor, por se fazer presente em minha vida. Obrigado por sua presença gloriosa em minha existência. Obrigado por finalmente resolver tudo aquilo que estava afligindo meu coração. Eu te amo, meu Senhor Deus. E eu peço que permita que, além do Teu Espírito Santo, o Seu Filho Jesus, o meu amado Senhor e Salvador, meu advogado, possa vir até o meu quarto nesta noite e me fazer companhia. Vem, Senhor Jesus, esteja comigo, segurando minha mão. Vem com o Teu sangue misericordioso, meu Senhor, e lave todos os cômodos desta casa. Retire todos os medos, todas as aflições, todas as dúvidas. Retire, Senhor, com o Teu sangue misericordioso, todos os pensamentos que me fazem perder a fé e desanimar. Esteja, Senhor Jesus, segurando minha mão nesta noite, me fazendo confiar plenamente que o impossível, o milagre que eu preciso, vai chegar para mim em breve. Eu deixo toda a minha vida em Suas mãos. Eu deixo todo o meu passado em Suas mãos. Eu deixo o meu futuro em Suas mãos, porque eu sei que do Seu coração amoroso, apenas bons frutos podem ser produzidos. Eu entrego minha vida inteira e eu agradeço desde este momento, porque eu sei que tudo está sendo resolvido. Eu sei que este é um privilégio magnífico dormir ao Seu lado. Eu sei que nesta noite, dormindo, meu clamor está sendo ouvido. E quando eu acordar, tudo será diferente. A dor será transformada em alegria. O medo será transformado em confiança. E os casos difíceis serão transformados em solução. Vem, Senhor, com a Sua luz poderosa e toca a minha vida, a vida da minha família. Abre as portas da prosperidade, abre as portas da saúde, abre as portas da felicidade. Eu sei, meu Senhor Jesus, que nesta noite eu durmo com o Senhor segurando a minha mão, com o Teu Espírito Santo trazendo a luz para clarear toda a escuridão que se abateu sobre a minha mente. E eu sei que Deus, com a Sua mão poderosa, estará produzindo o impossível em minha vida. Confio plenamente que tudo está solucionado, tudo está sendo equilibrado. Muito obrigado por uma vida feliz, muito obrigado por essa alegria, muito obrigado por me fazer confiar cada vez mais, muito obrigado por me apresentar uma solução impossível. Eu sei, meu Senhor Deus, que o Seu amor e o Seu poder nunca falham. Dormindo, eu me preencho de fé absoluta e eu sei que este é só o começo de um novo relacionamento, cada vez mais confiando que, com Deus ao meu lado, com Jesus segurando a minha mão e com o Espírito Santo sendo o meu farol, toda a minha vida será transformada de hoje em diante. Que assim se cumpra. Amém. Thank you.